corazões meus. Sepulcro está pronto, as carpideiras já aos prantos, pois depois o meu marido, agora meu filho, faleceu. E lá vamos nós seguindo, e eu olhava pro menino, que pra mim era tão lindo, mas precisava sepultar. Mas no portão da cidade, com um ar de felicidade, um homem chamado Jesus veio me encontrar. Começou a falar.